à Parreirinha. É com prazer que vos recebemos aqui na casa. A Parreirinha é a casa de fato mais antiga deste bairro, com 83 anos, e também uma das mais antigas e muito tradicionais e mais tradicionais da cidade. Por isso queríamos pedir-vos dois favores importantes. Vamos ao fado! Mais de amor.